Como é que faz o pai aqui do Rio? Tá trabalhando, né? Eu mesmo grava 10 mil vezes. Ah, mas é. Tiraria! É ele? É o Buzeiro. Logo em seguida, o observador avançado emite a seguinte mensagem. Observador avançado levanta um novo alvo e solicita outra missão de tiro. Que haja missão de tiro. Coordenada 44900. 15700. 300. Lançamento 1300. Viaturas em deslocamento. 100. A bateria de obuses terá que mudar a direção da pontaria, tendo em vista a localização do novo alvo. Observem neste momento o comandante da linha de fogo emitindo os comandos para a bateria. Tá bizu tremer, ô artilheiro. Vai tirar da ponta lá, já em cima do bicho. Artilharia! Na sombra está no sol? Ou todo mundo na sombra, ou todo mundo no sol? Olha o cabo, roupa aqui, pessoal. Todo mundo no sol. Todo mundo no sol. Pô, o coronel é pica, velho. Esse comandante aí é brabo. Ah, quantas vezes tu catou fora aqui, 04? Vamos falar agora com o Meme. Essa é a parte. Essa é o Meme. Fala com o Meme ali. Antigão. Aí, sempre quando eu chego perto, ele sai. Pô, vou tirar foto com ele. Ele pode de você, mano. Vamos lá, o lendário Meme, viu? Olha o cara aí, ó. A lenda viva da brigada. Vou querer que minha foto. Vamos tirar foto, tirar foto. Região do lago. Onde o lago vai estar limpo. É sempre limpo assim, 04. O lago. Aí, o 07, o lago sempre tá limpo assim? O quê? O lago sempre tá limpo assim? Sempre. Graças ao recruta. Os recrutas sempre fazem um bom trabalho feito. O cara formou pra caralho. Bravo. Obrigado. 01 formou. Vamos descer lá embaixo, lá onde eu tá. Descer lá embaixo é foda, né? Vamos ver lá o laguinho. Tu vai aonde? Quer nada. Bem-vindo ao Encontro Anual dos Artilheiros Paraquedistas. É, rapaziada, agora esse aqui é o lago. Só quem vem no sábado limpar o lago. Esse lago aqui. Só quem vem no sábado. Só quem veio limpar o lago no sábado. Sábado pra ganhar dispensa. Olha aí, ó. Cara, o nego vem. Olha que eu. Olha aí, ó. Que eu tava em todas. Equipe do Sargento Pimenta. Quem é voluntório? Quem é voluntório? Só quem era, hein? No sabadão limpando o lago. Só quem era sabe. Tinha jacaré, crocodilo, aranha, tinha tudo aqui. Tudo bom. Só paraquedista. Tem tudo aqui, né, cara? Aqui é toda a brigada. Brigada paraquedista do oitavo. Aqui tem toda a brigada paraquedista do oitavo. E mais um pouco. Entendeu? Só a brigada paraquedista do oitavo. Só os mais bonitos. Quem é sabe. Vamos gravar essas. Vamos ver essas paradas aqui. O que tem aqui de maneiro? É, claro que você sabe. Que é isso? Pode dar tiro? Armamentos. Vaga no guarda-mão. Pelo caralho. Alavanca de manejo. Ninguém vai ficar com isso aqui. Vaga no guarda-mão, alavanca de manejo. 556. Tampa da culata. Aqui tem um ratinho. Esse aqui usa o ratinho. Aqui dentro. O rabinho. O 762. Carregador, caramata, gatilho, chaveta. 1762, brabo. Bonito. Coronha. E cima, possivelmente. É 1.50, né? Quem é esse cara aí? 1.50. Vai, já mandou? Não.
Olha aí. Não, vou fazer. Não, deixa eu mostrar aqui, pô. Não vai gastar, não, pô. Tira ali, tira ali. Foi contigo ali, Tião Magrinho. Brabo, né? Tião, cadê Tião? Pois é, poxa. Até agora ele tava trabalhando. Ah, tava meta. O cara botou aquele. No chão. É isso, rapaziada, eu tô metendo o pé, já gravei aqui, já fiquei aqui pra caraca, eu tô com a rapaziada aqui que foi do meu ano, o cabo aqui que me formou, rapaziada, junto aí. E é isso, mais um vídeo, deixa o like, se inscreve, todas essas coisas que você sabe. E é óbvio, preste atenção, lançou o e-book 2.0 do PQD brabo, tá aí na descrição, você acessa se você quiser ir ficar safo no treinamento físico, certo? Então tamo junto, é nóis, fui.